Eu matei o sonho dela com uma única mensagem, e assisti enquanto ela se afogava em lágrimas, implorando pelo perdão que eu nunca daria. O bebê ainda chuta dentro de mim, um lembrete vivo de que a vingança não é um ato rápido, mas uma gestação lenta e dolorosa. E os meus pais, aqueles guardiões cegos da família perfeita, agora me forçam a engolir o veneno que ela cuspiu primeiro, como se o mal pudesse ser lavado com palavras vazias. O sol de Lisboa batia forte naquela tarde de verão, filtrando-se pelas persianas da cozinha da nossa casa em Alfama, onde lá cheirava a bacalhau assado e a segredos podres. Eu estava de pé junto à janela, com a mão na barriga que mal começava a arredondar-se, sentindo o primeiro sussurro de vida que mudaria tudo. Tinha 28 anos, solteira por escolha, mas agora carregando um filho de um amor passageiro com Miguel, aquele pescador de Cascais que partira para o mar sem promessas. Não era planeado, mas era meu. E eu amava-o já, com uma ferocidade que me surpreendia. A minha irmã mais nova, Inês, entrou na cozinha como um furacão, os cabelos loiros desgrenhados pelo vento do Tejo, os olhos verdes faiscando de inveja mal disfarçada. Ela era a favorita, sempre fora. Aos 25 anos, Inês era a boneca perfeita da família, estudara na Universidade de Coimbra, falava 3 línguas, e namorava o filho de um deputado que prometia um futuro reluzente. Eu era a rebelde, a que largara o emprego numa galeria de arte em Porto para vir para Lisboa fazer cerâmica artesanal, vendendo peças em feiras de rua. A artista boêmia, chamavam-me os pais, com um tom que misturava orgulho e pena. Mas Inês era o sol, e eu, a lua eclipsada. Então, mana, ouviste as novidades? Ela atirou a mala no tampo da mesa, ignorando o prato de sopa que a mãe deixara para mim. O seu sorriso era afiado como as garras de um gato de rua. O Pedro pediu-me em casamento ontem, no terraço do Barro Alto. Anel de diamantes, champanhe, tudo como nos filmes. Eu forcei um sorriso, sentindo o estômago revirar, não só pelo enjoo matinal, mas pela pontada familiar de ressentimento. Parabéns, Inês. Mereces. Ele é um bom partido. Ela riu, um som cristalino que ecoou pelas paredes caiadas. Bom partido. É o melhor. E tu? Ainda sozinha com as tuas vasilhas de barro. Quando é que arranjas um homem de verdade? As palavras doíam, como sempre, mas eu engoli em seco. Não era o dia para discutir. Tinha marcado uma consulta no Hospital de Santa Maria para confirmar a gravidez, e o coração batia-me acelerado com a mistura de medo e excitação. Estou grávida, Inês. O silêncio caiu como uma porta batida. Os olhos dela arregalaram-se, e por um segundo, vi o pânico cru neles, não alegria, mas algo sombrio, como uma sombra a engolir a luz. Grávida. De quem? Aquele tipo do barco, o Miguel. Meu Deus, tu vais ser mãe solteira. Os pais vão enlouquecer. Eu ri, tentando aliviar o ar pesado. Vou ser mãe, ponto final. E os pais? Vão ter de aceitar. É família, não é? Ela aproximou-se, tocando-me o braço com uma gentileza fingida. Claro, mana. Mas e se for um erro? Imagina o bebê a crescer sem pai, como nós crescemos sem o nosso, depois do divórcio. Pode ser. Amaldiçoado, sabes? Uma criança sem raízes, destinada a sofrer. As palavras saíram doces, mas o tom era veneno puro. Eu congelei, sentindo um frio percorrer-me a espinha apesar do calor sufocante. Amaldiçoado. Inês, que raio dizes? Ela encolheu os ombros, virando-se para servir-se de um copo de vinho do Porto que a mãe guardava para ocasiões especiais. Só digo a verdade. Eu rezo por ti, mas... Deus me perdoe, mas este bebê pode trazer azar para todos nós. Para a família. Para mim. Bebeu um gole longo, os lábios curvando-se num sorriso que não chegava aos olhos. Desejo que ele desapareça. Assim, evitas o sofrimento. O mundo parou. Eu olhei para ela, a minha irmã favorita, aquela com quem partilhara segredos de infância nas praias de Sintra, que me defendera dos bullies na escola primária de Lisboa. E agora, ali estava ela, desejando mal ao meu filho não nascido. O ódio brotou em mim como uma raiz amarga, enraizando-se no peito. Não respondi.
Saí da cozinha, o coração a martelar, e tranquei-me no quarto. Naquela noite, chorei até adormecer, o bebê um peso quente contra a minha dor. Os dias seguintes foram um nevoeiro de tensão. A mãe, com os seus cabelos grisalhos presos num coque apertado e o avental sempre imaculado, notou o meu silêncio. O pai, um reformado da marinha que passava as tardes a ler Camões no jardim, franzia a testa por cima dos óculos. Mas Inês... Ela continuava radiante, postando fotos do anel no Instagram, com legendas sobre o amor eterno. Eu via tudo, rolando o feed no telemóvel enquanto esperava na fila do supermercado encheado, e cada like era uma facada. Como podia ela sorrir assim, depois daquelas palavras? Uma semana depois, jantávamos na sala de jantar, o lustre antigo a lançar sombras dançantes nas paredes forradas de azulejos azuis. A mesa estava posta com porcelana de Abisalhães, o cheiro de cataplana de marisco a encher o ar. Foi aí que explodiu. Eu não aguentei mais. Inês, lembra-te do que disseste na cozinha? Sobre o meu bebê ser amaldiçoado. Ela parou com o garfo a meio caminho da boca, o rosto pálido como leite coalhado. Os pais viraram-se para nós, confusos. O quê? Eu não disse nada disso. Estava a brincar, mana. Hormonas, sabes como é. Brincar. Desejaste que ele desaparecesse. Que mal lhe desejaste? A minha voz tremeu, mas não de fraqueza, de raiva pura, como o vinho tinto derramado no linho branco da toalha. A mãe interveio, as mãos trêmulas. Filhas, parem. Inês, se disseste algo assim, pede desculpa. Isto é família. O bebê é bênção, não maldição. O pai assentiu, o bigode grisalho tremendo. Exato. Inês, desculpa-te. Agora. Ela baixou os olhos, as lágrimas brotando como pérolas falsas. Desculpa, mana. Eu. Estava com ciúmes. O teu bebê é lindo. Eu amo-te. Mas eu via através dela. As desculpas eram vazias, como o eco das gaivotas sobre o Tejo. Aceitei, por causa dos pais, mas no meu coração, jurei, ela pagaria. Não com gritos ou violência, isso era para os fracos. A minha vingança seria lenta, psicológica, como o gotejar de uma torneira em noites de insônia. Começaria pelo casamento dela. Pedro era o elo fraco. Eu conhecia os segredos dele, de noites passadas em bares de Alfama, onde ele confessara fraquezas ao vinho. Naquela noite, sozinha no quarto, enviei a primeira mensagem anónima para o Pedro. Sabes que a Inês te traiu com o ex dela em Coimbra? Pergunta-lhe sobre o verão passado. Anexei uma foto borrada, tirada de um perfil antigo no Facebook. Não era verdade, ou talvez fosse, quem sabe. Mas o suficiente para plantar a dúvida. Vi o telemóvel dela vibrar às 2 da manhã. Ela chorou no corredor, e eu sorri no escuro. Os meses passaram como ondas do Atlântico, imprevisíveis e impiedosas. A barriga crescia, redonda e firme, e eu sentia o bebê mexer-se como um peixe vivo no oceano. As ecografias no hospital de São João mostravam o menino, com o coração a bater forte como um tambor de fado. Chamei-lhe Tomás, em honra do avô que morrera no mar. Inês, por fora, era a tia perfeita, comprava roupinhas em boutiques do Chiado, tecia mantas de lã em noites de tricô forçado. Mas eu via os olhares, o jeito como tocava a barriga com hesitação, como se temesse contaminar-me com o seu toque amaldiçoado. O casamento aproximava-se, marcado para o outono em Sintra, na Quinta da Regaleira, com os seus jardins labirínticos e poços iniciáticos que pareciam saídos de um conto de fadas sombrio. Os pais estavam eufóricos, gastando poupanças em flores de laranjeira e um caterinho de pastéis de nata. Eu era a dama de honor, forçada a sorrir em provas de vestidos que apertavam a barriga inchada. Estás radiante, filha, dizia a mãe, ajustando o laço. Mas por dentro, eu planeava. Uma noite, enquanto Inês dormia no quarto ao lado, invadi o portátil dela. A password era o aniversário do Pedro, previsível como o nascer do sol sobre o castelo de São Jorge. Encontrei e-mails, conversas com o ex, nada explícito, mas sugestivas o suficiente. Copiei, enviei para Pedro de um e-mail falso. Prova do que ela esconde. Ele confrontou-a na véspera da festa de noivado, num restaurante em Belém, onde os pastéis de nata esfriavam intocados.
Ela ligou-me aos prantos, às 3 da manhã. Ajuda-me, mana. Ele acha que o traí. Diz que é mentira. Eu fingi sono rouco na voz. Calma, Inês. Fala com ele. Diz a verdade. Mas no meu peito, o prazer era ácido, queimando como aguardente. O noivado sobreviveu por um fio, com Pedro a perdoar por amor. Mas a semente estava plantada. Eu sentia-me poderosa, como uma deusa pagando os mitos celtas que lerem livros poeirentes de Coimbra. O bebé Tomás chutava em aprovação, ou assim imaginava. Os pais notavam a fricção, mas atribuíam à gravidez. Hormonas, diziam. Descansa, filha. Mas o descanso era ilusão. Eu passeava pelas ruas de Lisboa, o ventre pesado guiando-me até à Sé, onde acendia velas por Tomás, e por vingança. Encontrei Miguel de novo, num porto de Ericeira, onde as ondas quebravam como punhos. Ele tocou a barriga, os olhos castanhos cheios de arrependimento. Volto para ti, se quiseres. Recusei. Não precisava de Salvador, era eu a caçadora agora. Inês começou a definhar. O brilho dela opacava, como prata sem polir. No trabalho, como designer numa agência em baixa, cometia erros, relatórios atrasados, clientes irritados. Eu sabia porquê, as mensagens continuavam, gota a gota. Uma sobre dívidas dela em Coimbra, outra sobre o ciúme que confessara a uma amiga. Nada que a destruísse de imediato, mas erodia a confiança, como o sal no mar corrói o ferro. Num domingo de família em Cascais, na Praia da Conceição, o sol batia impiedoso enquanto comíamos sardinha assada. Inês sentou-se ao meu lado, o biquíni escondendo costelas que se salientavam. Sinto-me tão cansada, mana. Como se algo me sugasse a vida. Os olhos dela, outrora vivazes, agora opacos como o Tejo em dia de chuva. Eu sorri, lambendo o sal dos dedos. Talvez seja o karma, Inês. Por desejar mal ao meu Tomás. As palavras saíram baixas, só para ela ouvir. O pai ria com uma anedota sobre o tempo da marinha, a mãe servia mais vinho. Ninguém notou o tremor nos lábios dela. Naquela noite, ela tentou confrontar-me no quarto partilhado da casa de praia. Para com isto. As mensagens, as mentiras. És tu, não és? Lágrimas escorriam, manchando o colar de pérolas que o Pedro lhe dera. Eu neguei, os olhos inocentes. Não sei do que falas. Talvez sejas tu a criar demónios na tua cabeça. Mas toquei-lhe o ombro, sentindo o osso frágil sob a pele. Desculpa-te de verdade, Inês. Pelo bebé. E talvez o mal par. Ela caiu de joelhos, soluçando. Desculpa, mana. Por tudo. O bebé é bênção. Eu estava errada, ciumenta, amaldiçoada eu própria. As palavras eram sinceras agora, quebradas como conchas na areia. Aceitei o abraço, mas o meu coração era pedra. A vingança não acabava com lágrimas, só começava. O outono chegou a Sintra como um manto de névoa, envolvendo a Quinta da Regaleira em segredos sussurrados pelas árvores centenárias. O dia do casamento amanheceu claro, o sol filtrando-se pelas copas dos carvalhos, pintando o chão de mosaicos com padrões de luz dançante. Eu acordara cedo, o vestido de dama de honor, um tom de azul como o céu de Lisboa, apertando a barriga de 7 meses. Tomás mexia-se inquieto, como se soubesse que o dia era de julgamento. Inês estava radiante no quarto da noiva, rodeada de flores de camélia e o cheiro doce de perfume Chanel. O vestido branco caía em camadas de tule, como uma cascata de leite sobre as curvas que ela recuperara com dietas rigorosas. Obrigada por estares aqui, mana, murmurou ela, enquanto a cabeleireira finalizava o véu. Sem ti, não aguentava. Eu sorri, ajudando a prender o colar. Somos irmãs. Para o bem e para o mal. As palavras ecoavam o voto que ela profanara meses antes. Os pais entraram, o pai com o fato cinzento impecável, a mãe com lágrimas nos olhos. As minhas meninas, disse ela, abraçando-nos. Hoje, a família cresce. Mas a família já apodrecia por dentro. Durante o almoço de ensaio no Palácio da Pena, vi Pedro olhar para o telemóvel com frequência, o maxilar tenso. A minha última mensagem chegara na véspera,
uma confissão anônima de uma amiga sobre o passado de Inês com um professor em Coimbra. Nada comprovado, mas o suficiente para reacender dúvidas. Ele bebia vinho verde demais, rindo alto para disfarçar. A cerimónia foi um espetáculo, o padre na capela gótica recitando votos em latim, o órgão a entoar hinos que faziam vibrar o ar úmido. Inês caminhava pelo braço do pai, o véu flutuando como fantasma benevolente. Eu seguia atrás, sentindo o peso do ventre como âncora. Quando trocaram alianças, o sol irrompeu numa janela em vitral, banhando-os em cores de rubi e safira. Beijaram-se, e a multidão aplaudiu, tios de Leiria, primos de Porto, amigos de Lisboa todos a brindar à felicidade. Mas eu via o tremor na mão dela ao erguer a taça de champanhe no banquete. O jardim da quinta era um paraíso, mesas cobertas de damasco branco, lanternas penduradas em ciprestes, o som de fado ao vivo misturando-se ao chilrear de pássaros. Dançámos a valsa familiar, eu com o pai, Inês com Pedro. Estás bem, filha? Perguntou ele, a mão na minha cintura dilatada. Tomás não te cansa. Ele é forte, pai. Como tu. Mas os meus olhos fixavam-se em Inês, que rodopiava com graça fingida, o sorriso uma máscara fina. Foi durante o corte do bolo, uma torre de doce de ovos e nozes, decorada com flores comestíveis, que o caos irrompeu. O telemóvel de Pedro vibrou alto no bolso, e ele atendeu num canto isolado, perto do poço iniciático. Eu observava de longe, fingindo conversa com uma tia. A voz dele subiu, cortando o ar como uma faca. Quem é esta? Diz que é Inês. Meu Deus, no dia do nosso casamento. Inês empalideceu, largando a fatia de bolo. Correu para ele, o vestido arrastando na relva úmida. Pedro, amor, é mentira. Alguém está a sabotar-nos. A briga eclodiu ali, sob as estrelas que começavam a piscar. Convidados fingiam não ouvir, mas o burburinho crescia como ondas. Os pais intervieram, o pai arrastando Pedro para um canto, a mãe consolando Inês que soluçava contra o peito dela. É a gravidez, ela está estressada, murmurava a mãe, mas os olhos dela encontraram os meus, cheios de dúvida. Eu aproximei-me, o coração batendo em ritmo com o fado melancólico. Deixa-me falar com ele, Inês. Por ti. Levei Pedro para o labirinto de bucho, onde as estátuas de anjos guardiões nos observavam em silêncio. É só inveja, Pedro. Alguém quer destruir o teu dia. Mas a Inês ama-te. Pergunta-lhe a verdade. Ele hesitou, os olhos vermelhos de raiva e vinho. E se for verdade? Todas estas mentiras. Sinto que ela esconde algo desde o início. Toquei-lhe o braço, a voz baixa e confiante. Confia no amor. Ou deixa ir. Era o teste final. Ele voltou para ela, abraçando-a num beijo reconciliador que aplausos falsos saudaram. O casamento salvou-se, mas o veneno corria mais fundo agora. Na lua de mel, Inês e Pedro foram para os Açores, ilhas de basalto negro e flores selvagens. Eu fiquei em Lisboa, cuidando da barriga que crescia como uma promessa. Mas enviei postais anónimos, ela sonha com o ex todas as noites. O anel é bonito, mas o coração dela não. Pedro começou a beber mais, mensagens dele vazavam para amigos comuns, eu via tudo através de perfis falsos que criara. De volta, Inês mudou. O apartamento deles em Campo de Ourique, com vistas para o aqueduto, tornou-se prisão. Ela ligava-me semanalmente, a voz fraca. O Pedro discute por tudo. Diz que não confia em mim. E tu, mana? Tomás mexe-se. Bate como um tambor de carnaval, respondia eu, sendo cerâmica no ateliê alugado em Moraria. As minhas peças agora tinham formas sombrias, urnas com relevos de serpentes entrelaçadas, simbolizando traição. Vendiam-se bem em feiras de arte, turistas ingleses e alemães fascinados pela autenticidade portuguesa. Os pais notaram a mudança na filha favorita. Num jantar de Natal antecipado, dezembro chuvoso, com lareira crepitando e rabanadas quentes, o pai confrontou-a: o que se passa, Inês? Pareces um fantasma. Ela olhou para mim, os olhos implorando. Nada, pai. Só stress do trabalho. Mas a mãe, intuitiva como as velhas benzedeiras do Minho, virou-se para mim. E tu, Maria? Contribuis para isto?
Desde a gravidez, atenção. Eu baixei os olhos, fingindo culpa. Eu perdoei, mãe. Mas as palavras dela doíam. Lágrimas brotaram, genuínas agora, não de remorso, mas de alívio pela verdade a emergir. Inês explodiu. Eu pedi desculpa. Centenas de vezes. Por que ainda me olhas assim? Como se eu fosse um monstro. Porque desejaste mal ao meu filho? Sussurrei, a mesa em silêncio. O pai bateu na madeira. Basta. Inês, se magoaste a mana, pede perdão de novo. E tu, Maria, solta este rancor. Pela família. Ela ajoelhou-se ali, no tapete persa, as mãos nas minhas. Perdão, mana. Pelo bebê, por tudo. Eu amo Tomás como se fosse meu. Soluços rasgavam-na, e pela primeira vez, vi o vazio nela, a alma corroída pela culpa que eu plantara. Abracei-a, sentindo o cheiro de lavanda do seu perfume misturar-se ao meu de argila úmida. Eu perdoo. Mas no abraço, sussurrei ao ouvido dela, mas o mal que desejaste volta para ti, gota a gota. Naquela noite, sozinha, Tomás chutou forte, e eu ri baixinho. A vingança era uma arte, como esculpir barro, moldar devagar, até à forma perfeita. Os meses de inverno foram de calmaria falsa. Lisboa acordava sob chuvas torrenciais, o Tejo inchado e cinzento, espelhando o humor de Inês. Ela engravidou também, ironia cruel do destino, ou talvez do meu planejamento subtil, incentivando-a a competir com a maternidade. Anunciou num branza em Belém, com pastéis quentes e sumo de laranja. Vamos ter uma menina. Chame-lhe Sofia. Eu abracei-a, sentindo a barriga dela contra a minha. Que bênção! 2 irmãs grávidas, como no passado, mas melhor. Mas os meus olhos diziam outra coisa. Pedro, aliviado com a notícia, suavizara, mas as mensagens continuavam, agora sobre o stress dela afetando o bebê. Ele consultava um terapeuta em Avenidas Novas, e eu sabia por um amigo infiltrado. Tomás nasceu numa manhã de fevereiro, no Hospital de Santa Maria, sob um céu azul improvável. O parto foi longo, dor como fogo líquido rasgando-me, mas quando o vi, olhos escuros como a noite de Alfama, choro forte como o sino da Sé, o mundo fez sentido. O pai chorou, a mãe abençoou com água benta de Fátima. Inês veio visitar, carregando um urso de peluche, os olhos inchados de gravidez avançada. É perfeito, mana. Como tu. Eu sorri, embalando, obrigada por desejares o bem agora. O sarcasmo era uma lâmina fina. Ela curou, tocando a barriga. Eu mudei. O mal foi embora. Mas não fora. Enquanto ela saía, enviei a última mensagem para Pedro, ela deseja mal ao vosso bebê também. Pergunta-lhe sobre o sonho que teve. Nada factual, mas o suficiente para o pânico final. A primavera irrompeu em Lisboa como uma explosão de jasmim, perfumando as ruas de Alfama e enchendo os varandins de flores cor-de-rosa. Tomás tinha 2 meses, um bebê rechonchudo com sorrisos que derretiam o coração mais duro, e eu voltara ao ateliê, moldando argila com mãos ainda doridas do parto. A vida parecia renascer, passeios pelo Jardim da Estrela, onde ele gorgolejava para os patos no lago, e noites de berço ao som de fado de Amália gravada em vinil rachado. Inês, no 8º mês, movia-se como um navio pesado pelas ruas de Campo de Ourique, o ventre proeminente sob vestidos soltos de linho. O casamento salvara-se, mas as fissuras cresciam. Pedro trabalhava longas horas na firma de advogados em Marquês de Pombal, voltando tarde com cheiro a uísque e olheiras profundas. Ele duvida de mim, confidenciou-me ela num café encheado, as mãos trêmulas à volta da chávena de galão. Diz que as mentiras me perseguem. Como se eu fosse culpada de algo. Eu ouvi, acenando devagar, enquanto Tomás mamava discretamente sob o chalo. Talvez seja o medo da paternidade. Homens mudam com um filho a caminho. Mas por dentro, exultava. A dúvida era a minha arma favorita, invisível, mas letal como o veneno das víboras de Trás-os-Montes. Os pais organizaram um baby shower conjunto no jardim da casa em Alfama, uma tradição importada que eles achavam moderna. Balões azuis e cor-de-rosa flutuavam entre as laranjeiras, mesas carregadas de bifanas quentes, salada de bacalhau e bolos de arroz. Primos e tias riam,
trocando histórias de partos antigos. Inês abriu presentes com graça forçada, um berço de vinho de Évora, fraldas bordadas à mão, mas eu via o suor na testa dela, o jeito como olhava para o telemóvel. Foi aí que Pedro chegou atrasado, o fato amarrotado, e puxou-a para um canto atrás da pérgola de glicínias. As vozes subiram, cortando o ar perfumado. Outra mensagem. Ela sonha em fugir contigo para o ex. Quem é esta maluca? A tua irmã. Inês negou, a voz um sussurro rouco. Não, Pedro. É paranoia. Por favor, confia em mim. Mas ele afastou-se, batendo a porta do carro ao sair. Ela veio ter comigo, o rosto inchado de lágrimas. Ele acha que és tu. Diz que desde a gravidez, tudo começou. Porquê, mana? Eu pedi desculpa 1000 vezes. Eu embalei Tomás mais apertado, sentindo o calor dele contra o peito. Talvez porque o teu desejo de mal ao meu filho ecoe ainda. O karma não mente, Inês. As palavras saíram frias, como o mármore das estátuas em Belém. Ela caiu na cadeira de ferro forjado, as mãos na barriga. Eu não quis dizer aquilo. Era ciúme, tu sempre foste a forte, a independente. Eu, a boneca quebrada. Mas o Sofia. Ela é inocente. Como Tomás era. Virei-me, deixando-a ali, sozinha com o peso das suas culpas. Naquela noite, os pais chamaram-nos à sala, o ar pesado com o cheiro de castanhas assadas na lareira. O pai, com o cachimbo na mão, fumava devagar. Isto tem de acabar. Inês, magoaste a mana com palavras cruéis. Pede perdão de coração. E tu, Maria, solta este ódio. Pelo bem dos netos. Inês chorou, ajoelhando-se de novo, a barriga tocando o tapete. Perdão, mana. Eu renuncio a todo o mal que desejei. O teu Tomás é luz, e o meu Sofia será igual. Somos sangue do mesmo sangue. Eu aceitei, ajudando-a a levantar-se, sentindo o tremor dela. Mas enquanto a abraçava, pensei nas histórias de vingança das lendas portuguesas, amor encantada que amaldiçoava traidores com séculos de solidão. A minha maldição era moderna, psicológica, invisível. Sofia nasceu numa tempestade de maio, trovões ribombando sobre o castelo de São Jorge como deuses zangados. Inês ligou-me do hospital de São Luís, a voz exausta mas triunfante. É linda, mana. Olhos como os teus. Fui visitá-la, Tomás no ovo, e segurei a bebé minúscula, sentindo o cheiro a leite e pureza. Parabéns, tia, disse ela, sorrindo fraco. Mas Pedro não estava lá. Tinha saído na véspera, depois de outra mensagem. Ela confessa nos sonhos, quer divorciar-se. Ele alugou um apartamento em Alcântara, perto dos estaleiros, e pediu separação. Inês desabou, recusando-se a mamar a bebé, gritando nos corredores do hospital que era tudo culpa minha. Os pais intervieram, levando-a para casa em Alfama. Eu cuidei de Sofia por dias, enquanto ela se recuperava, embalando-a ao som de Nina Nana Minhota. Dorme, flor de laranjeira, que o mal não te toca. Mas tocava, Inês via sombras em cada canto, acusando-me em sussurros. Para com as mensagens. Estás a destruir-nos. Prove, respondia eu, serena. Ou aceita que o teu veneno voltou. O divórcio arrastou-se como uma procissão de Corpus Christi, lenta e cerimonial. Pedro ficou com a custódia partilhada, mas Inês perdia peso, o leite secava, e Sofia chorava noites inteiras. Ela largou o emprego, vivendo de subsídios e das poupanças dos pais. Eu prosperei, a cerâmica vendia-se em galerias de Porto, e Tomás crescia forte, os primeiros passos dados na areia de Carcavelos. Numa tarde de verão, Inês apareceu no meu ateliê em Moraria, o sol poente tingindo as paredes de ocre. Sofia dormia no carrinho, exausta de birras. Eu sei que és tu, disse ela, a voz um fio. As mensagens, as dúvidas. Queres o que eu tive, a família perfeita. Eu pus a argila de lado, limpando as mãos num pano. Não. Quero justiça. Pelo Tomás. Pelo mal que desejaste. Ela caiu de joelhos no chão de terra batida, soluçando. Toma tudo. O Pedro, o trabalho, a luz.
Eu sou nada agora. Desculpa, mana. Pelo amor de Deus, para. Levantei-a, sentindo o esqueleto dela frágil como porcelana rachada. O perdão vem com o preço. Vive com a culpa, Inês. Como eu vivi com o teu desejo. Ela saiu cambaleando, e eu voltei à roda de oleiro, moldando uma taça, vazia, como a vida dela agora. O verão de 2026 foi impiedoso em Lisboa, o calor ondulando o ar como um véu de miragem, transformando o Tejo num espelho de mercúrio fundido. Tomás, com 6 meses, explorava o mundo com mãos golosas, agarrando pétalas de buganvília nas varandas de Alfama e rindo para as gaivotas que mergulhavam famintas. Eu instalara-me num apartamento pequeno em bairro alto, paredes forradas de azulejos verdes e um terraço com vista para o castelo, um ninho para nós dois, longe da casa familiar que agora cheirava a decadência. Inês definhava visivelmente. O divórcio finalizara em julho, com Pedro a levar Sofia para um apartamento em Cascais, custódia alternada que ela mal cumpria. Não aguento vê-la, confidenciava-me ao telefone, a voz rouca de noites sem sono. Sinto que a maldição que lancei ao teu Tomás ricocheteou para ela. Os olhos dela acusam-me. Eu ouvia, cozinhando arroz de pato para Tomás, o vapor subindo como fantasmas. Talvez devesses rezar mais, Inês. Como fazias em Fátima, de mãozinha dada à mãe. O sarcasmo era sutil, mas ela captava, gemendo do outro lado da linha. Os pais, envelhecidos pela dor, dividiam o tempo, fins de semana com Sofia em Sintra, onde o pai contava histórias de marinheiros, e visitas a mim em Lisboa, trazendo doces de Évora. A família está partida, lamentava a mãe, os olhos fundos como poços da regaleira. Inês era a nossa alegria. Agora. Um espectro. Eu consolava-a, servindo chá de hortelã. Ela escolheu o caminho, mãe. O ciúme corrói como o sal no ferro. Mas por dentro, a satisfação era um vinho encorpado, bebido devagar. Inês começou terapia numa clínica em Restelo, sessões com uma psicóloga que falava de traumas não resolvidos. Eu sabia pelos pais, ela confessava sonhos onde o bebê Tomás afogava no Tejo, ou Sofia nascia com marcas de maldição. É culpa tua, dizia ela à terapeuta, e eu imaginava a mulher a anotar delírios persecutórios. Numa noite de agosto, o calor sufocante levou-me a passear Tomás pelo terreiro do Paço, onde as luzes do arco triunfal dançavam na água da fonte. O telemóvel vibrou. Inês. Vem, mana. Não aguento mais. A casa em Alfama. Vem. Cheguei à porta aberta, o ar dentro abafado como uma tumba. Ela estava no sofá, rodeada de garrafas vazias de vinho do Douro, Sofia ausente com Pedro. Olha para mim, implorou, os cabelos emaranhados, o rosto uma máscara de sulcos. Sou o que desejaste. Uma casca vazia. Sentei-me ao lado, Tomás adormecido no carrinho. Não desejo nada, Inês. Apenas devolvo o que deste. Descrevi as mensagens, uma a uma, as mentiras tecidas como teias de aranha, a dúvida plantada como sementes de eucalipto invasor. Ela urrou, um som primal que ecoou pelas escadas íngremes. Porquê? Eu era a tua favorita. Partilhávamos tudo, os segredos em Sintra, os sonhos de princesas. Tu traíste primeiro, respondi, a voz firme como o granito de Lisboa. O mal ao meu filho não nascido. Isso quebrou-nos. Ela rastejou para os meus pés, agarrando a saia. Perdão eterno, mana. Eu renuncio à vida que tive. Toma o amor do Pedro, se quiseres. Toma tudo. Só para o tormento acabar. Levantei-a, sentindo o cheiro acre de desespero. O tormento acaba quando aceitares a culpa. Vive com ela, como eu vivi com o teu desejo. Saí dali, o coração leve como o vento siroco. Tomás acordou, gorgolejando, e eu cantei-lhe uma canção de embalar do Alentejo, sobre campos dourados e paz. Pedro reapareceu na minha vida por acaso, no mercado de peixe em Cais do Sodré. Ele comprava sardinhas, os olhos cansados mas ainda com aquele brilho de mar. Maria. Como estás? Tomás cresceu tanto. Conversamos, o sol batendo nas escamas prateadas. Ele confessou, o divórcio. Foi um erro. Inês mudou depois do casamento. Como se algo a comece por dentro.
Eu sorri, embalando Tomás no quadril. Às vezes, o passado volta como onda. Mas tu mereces paz, Pedro. Ele tocou-me o braço, hesitante. E tu? Ainda solteira. Com o meu filho, sou completa. Mas deixei a porta entreaberta, não por amor, mas por mais uma camada na taia. Inês descobriu semanas depois, através de uma foto no Instagram, eu e Pedro num café em Belém, rindo com Tomás. Ligou furiosa. Traição. Depois de tudo, queres o meu ex? Não é traição, respondi calma. É vida seguindo em frente. Como tu devias. Ela veio à minha porta numa tempestade de setembro, chuva torrencial lavando as ruas de Lisboa como lágrimas divinas. Bateu com punhos fracos, Sofia no colo a chorar. Para. Ele é meu, mesmo divorciado. O teu ódio destrói tudo. Abri a porta, deixando a água escorrer pelo limiar. O teu desejo destruiu primeiro. Agora, colhe. Pedro escolheu-me, num jantar em Alfama onde o fado de Marisa nos envolveu como névoa. Quero tentar, Maria. Por ti, pelo Tomás. Aceitei, não por paixão, mas por vingança suprema, tomar o que ela mais amava. Os pais souberam pelo boato familiar, e o escândalo irrompeu como fogo de artifício em São João. Como podes, Maria? Ela é tua irmã, gritou o pai ao telefone, a voz partida. Porque o mal dela me quebrou, respondi. E agora, eu reconstruo. Inês tentou suicídio numa noite de outubro, engolindo comprimidos de ansiolíticos na banheira fria da casa em Alfama. A mãe encontrou-a, pálida como cera, e chamou a ambulância. No hospital de São José, ela sobreviveu, lavagem estomacal, monitores bipando como juízes impiedosos. Visitei-a na enfermaria, o cheiro desinfetante misturando-se ao de flores murchas. Porquê, mana? Sussurrou ela, tubos no braço. Porque o desejo de mal leva ao abismo, disse eu. E tu saltaste primeiro. Ela virou o rosto, lágrimas escorrendo. Desculpa. Pela última vez. Toma a tua vitória. Saí dali, o outono a cair folhas vermelhas nas ruas, e abracei Pedro e Tomás em casa. A família reconfigurava-se, como um mosaico romano quebrado e recomposto. O inverno de 2026 trouxe geadas raras a Lisboa, transformando os telhados de Alfama em cristais frágeis que brilhavam ao sol fraco de dezembro. Tomás dava os primeiros passos titubeantes pelo terraço, as mãozinhas agarradas aos meus dedos, rindo para o Tejo que serpenteava lá embaixo como uma veia azul. Pedro instalara-se conosco, o seu cheiro a mar e colónia misturando-se ao meu de argila e leite materno. Éramos uma família improvisada, tecida de fios partidos, mas forte na ilusão de normalidade. Inês saíra do hospital uma sombra, interna num centro de reabilitação em Oeiras, onde o mar Atlântico batia ritmado contra os rochedos como um coração mecânico. Sofia ficara com Pedro, e ela via-a só em visitas supervisionadas, através de vidros como prisões. Ela não me reconhece, choramingava nos telefonemas semanais obrigatórios. Chama, papá, a ti agora. Eu ouvia, preparando jantar, cozida à portuguesa, vapor subindo com promessas de conforto. Dá tempo, Inês. O amor reconstrói devagar. Mas o meu tom era neutro, como o vinho branco servido com peixe. Os pais envelheceram 10 anos naquele ano. O pai, outrora robusto como um carvalho minhoto, agora se curvava sobre a bengala, lendo jornais no jardim com olhos vidrados. A mãe, com o rosário na mão, rezava novenas por a filha perdida. Tu foste cruel, Maria, acusou-me uma vez, na cozinha cheirando a broa de milho. A vingança come a alma. Não, respondi, amassando massa para pastéis de bacalhau. A culpa come. Eu só servi o prato. Pedro e eu casámos-nos em janeiro, uma cerimónia discreta na igreja de São Roque, com só família próxima e o sino a tocar como bênção relutante. Inês não veio, ainda fraca, disse a terapeuta, mas enviou uma carta, parabéns. Mereces a felicidade que roubaste. Desculpa pelo mal eterno. Queimei-a na lareira, cinzas dançando como confetes sombrios. Sofia chamou-me, mãe, pela primeira vez numa tarde de fevereiro, no Parque Eduardo VII, enquanto Tomás e ela perseguiam pombos. Pedro sorriu, beijando-me a têmpora.
Somos abençoados. Mas eu via o fantasma nos olhos dele, as dúvidas que plantara, agora enterradas mas não mortas. Inês regressou em março, magra como um junco, alugada num quarto em Graça, limpando casas para sobreviver. Visitava Sofia aos domingos, trazendo desenhos rabiscados de flores. Olha, filhota, a tia Maria fez isto? Perguntava a menina, confusa. Sim, amor. A tia ama-te. Mas os olhos de Inês encontravam os meus, vazios de ódio agora, só resignação, como uma santa mártir em azulejo desbotado. Num piquenique em Monsanto, sob eucaliptos altos, os pais reuniram-nos. O pai, com voz trêmula, ergueu uma taça de Porto. Pela família. Que o passado morra aqui. Inês olhou para mim, esperando. Eu ergui a minha, suco de laranja pelo bebé que crescia de novo na barriga, gravidez surpresa, um irmão para Tomás. Pelo futuro. E pelo perdão. Mas o perdão era parcial, a cicatriz do desejo dela pulsava ainda. Ela aproximou-se depois, enquanto as crianças brincavam. Sentes culpa, mana? Por me reduzires a isto? Não, admiti, tocando a barriga. Sinto justiça. Teu mal ao Tomás. Ele chuta agora, vivo e forte. Ela tocou a minha mão, pela primeira vez sem tremor. Então, que o meu mal a ele seja o teu presente a mim, lições duras. Eu mudei. Deixa-me ser tia de novo. Hesitei, vendo Sofia correr para ela, braços abertos. Talvez. Começa devagar. A primavera floresceu, e Inês reconstruiu pedaço a pedaço. Encontrou emprego numa loja de artesanato em Chiado, vendendo as minhas cerâmicas, ironia que ria baixinho. Aprendeu a tricotar para Sofia, mantas macias como nuvens de algodão alentejano. Pedro suavizava, permitindo mais visitas, e eu via-a sorrir de verdade pela primeira vez em anos. Mas a vingança tem raízes profundas. Numa noite de verão, enquanto Pedro dormia, revirei o telefone dela, hábito residual. Encontrei mensagens para um terapeuta, sonho ainda com o mal que causei. Ela venceu, mas eu vivo. Sorri no escuro, Tomás ressonando ao lado. A vitória era eterna, como o fado, melancólica, mas minha. O segundo bebê nasceu em setembro, uma menina chamada Luzia, luz para dissipar sombras. Inês veio à maternidade, segurando-a com reverência. É perfeita. Como o Tomás. Desculpa, mana, por duvidar da bênção. Eu sei, respondi, exausta mas em paz. Somos sobreviventes. Os anos fluíram como o Tejo, Tomás e Sofia cresceram inseparáveis, correndo pelas praias de Caparica, construindo castelos de areia contra marés traiçoeiras. Inês namorou um professor de história em Belém, um homem calmo com barba grisalha e olhos bondosos. Casaram-se numa capela pequena em Ericeira, ondas como testemunhas. Eu fui madrinha, o vestido azul desbotado pelo tempo. Perdoas-me de verdade? Perguntou ela na véspera, na praia ao pôr do sol. Sim, menti docemente. O tempo lava tudo. Mas à noite, sozinha, sentia o eco, a vingança completa, mas o preço, uma família remendada, nunca inteira. 10 anos passaram como um sonho febril, o sol de Lisboa erudindo arestas, suavizando dores em memórias gastas. Estamos em 2035, e a casa em Alfama, agora partilhada por gerações, ecoa com risos de netos, o cheiro de caldeirada misturando-se ao de livros velhos. Tomás, aos 10, é um rapaz alto com olhos de mar, tocando viola no pátio, sonhos de virar músico como os fadistas de Moraria. Sofia, 9, herda a teimosia da mãe, pintando quadros ferozes com cores vivas, questionando o mundo com a ferocidade de quem sobreviveu a tempestades. Inês e o seu Manuel vivem em Cascais, numa casa branca com jardim de buganvílias, onde ela ensina artesanato a crianças locais. O casamento deles é sólido, como o basalto das falésias, nascido de paciência e perdão ganho a suor. Pedro e eu divorciámo-nos há 5 anos, amor passageiro, como o vinho de verão, mas sem rancor. Ele casou-se de novo, com uma enfermeira de Setúbal, e nós se aparentamos com graça, piqueniques conjuntos em oeiras onde as crianças não sentem as cicatrizes. Os pais partiram, o pai em 2030, coração parando como âncora ao fundo, a mãe 2 anos depois, em paz com o rosário na mão. Deixaram-nos a casa,
e as histórias, as boas e as sombrias, sussurradas em noites de São João. Inês e eu. Somos irmãs de novo, mas transformadas. Encontrámo-nos para café no Chiado, pastéis de nata quentes entre nós, falando de netos que ainda não temos. Lembras-te do que disse sobre o teu bebê? Pergunta ela uma vez, olhos verdes suavizados pelo tempo. Sempre, respondo, lambendo o creme doce. Mas o tempo cura, Inês. Como o Tejo lava a lama. Ela ri, um sol leve agora. Eu paguei o preço. Mas tu? Arrependes-te da vingança? Hesito, vendo Tomás e Sofia brincarem na rua empedrada, inseparáveis como éramos outrora. Não. Foi justiça. Mas aprendi, o mal desejado volta, mas também ensina. Hoje, caminho pela Sé com Luzia, agora uma adolescente de olhos curiosos, questionando as relíquias. Mãe, por que tanta dor nas histórias antigas? Porque o amor e o ódio são irmãos, filha. Mas escolhe o amor. No fundo, a vingança foi o meu fado pessoal, cantado alto, sofrido em silêncio, e agora, e quando como lição. Inês tornou-se a tia amorosa, sendo mantas para os sobrinhos, e eu, a oleira que molda não só barro, mas almas. O mal desejado ao bebé, ao meu Tomás, foi o catalisador, mas o que emergiu foi resiliência portuguesa, gaiata, teimosa, eterna. E assim, sob o sol eterno de Lisboa, fechamos o ciclo. Não com ódio, mas com uma paz frágil, como um azulejo reparado, bela na imperfeição.